Hoje eu te liguei só pra saber como você está. Já faz mais 8 horas que eu tô te ligando, não atende o celular. Eu fui na casa da Rebeca e você não tá. Fui na casa da Yasmin e você não tá. Você tá mentindo pro meu coração. Já tô ficando no auge da decepção. Hoje eu descobri que tava me traindo. Na esquina da farmácia do Senhor João, partiu meu coração. Partiu meu coração. Meu coração virou foi rifa. Pra quem quiser jogar e quem quiser pagar, quem vai ganhar o prêmio do meu coração. Ofereço sorte pra nossa paixão. Meu coração virou foi rifa. Pra quem quiser jogar e quem quiser pagar, quem vai ganhar o prêmio do meu coração. Ofereço sorte pra nossa paixão.